eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! E aí, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top. Mas antes, pra não esquecer, deixe o seu like, inscreva-se e ative o sininho pra você não perder nenhum conteúdo do canal. Galera, um bom tempo, né? Tinha como a gente fazer as BMX e outras bicicletas coloridas, mas com tantas atualizações e DLCs, a Rockstar acabou retirando quase 300 veículos do jogo. E um dos veículos que fazia isso era o Z-Type. Exatamente, a gente simulava a compra do Z-Type, qualquer cor, né? E aí a bicicleta vinha com uma cor. A Rockstar colocou na última DLC essas duas bicicletas. Esta aqui, que é a Junk Energy Inductor, que não dá para fazer esse truquezinho, tá, galera? Tem que ser esta aqui, a Inductor, a normal, a pretinha aqui, né? São bicicletas elétricas, segundo a Rockstar, né? Enfim. Então, para estar fazendo isso é muito simples, tá, galera? Presta atenção que a gente seleciona a bicicleta. Vem aqui na Legendary Motorsport, porque agora mudou o veículo, porque não temos mais o Z-Type. Então vamos fazer com este veículo aqui, ó, que é um veículo que ficou no jogo. Ela deixou este veículo no jogo. Como eu disse, antigamente fazia com o Z-Type e ela retirou este veículo. Então, para estar fazendo isso, é este veículo aqui agora, tá, galera? Ó, vamos lá. É este aqui, olha só, é este veículo, tá, galera? É o Monroe, ou Monroe, exatamente, é o Monroe, tá? Você seleciona a cor que você quer, a gente não compra o veículo. Vou selecionar aqui primeiro aqui o rosa, né, o pink, primeiro, e aí você vem aqui no reloginho, clica aqui, ó, no pedal em cycle, ok? Clica no site, já vai cair na bicicleta que a gente selecionou e compre dentro da garagem que você quiser. Olha só, obviamente, né? A garagem tem que ter aqui os slots de bicicleta. Olha lá, 50 mil doletas que custa essa bicicleta. Então eu vou comprar já a segunda, vou selecionar, vou vir aqui na Home, venho na Legendary. Seleciona aqui, ó, duas portas, organizar por preço. Venho aqui no Monroe, escolho uma cor. Dessa vez eu vou colocar uma, vou comprar uma verdezinha. Vem aqui, seleciona, vem no reloginho, vem aqui no pedal em cycle, encomenda e coloque na garagem que você quiser. Estou colocando nessa aqui, já fui a segunda. Para finalizar, ficar trinca, então eu vou comprar mais uma. Vem aqui na Home, na casinha, Legendary, duas portas, selecionar por preço, organizar por preço. Venha no Monroe, escolha a cor predominante que você quer. Dessa vez eu vou escolher aqui a amarela, a azul. Talvez um red. Vou no blue. Vamos lá. Encomenda, ou melhor, não encomenda. Venha no reloginho. Vem aqui, ó, no pedal em cycle. E encomende na sua garagem de preferência. É só isso, galerinha. Muito top. Olha só que já chegou a pink. Já chegou a nova Inductor Pink.
né? Podemos dizer que é mod? Sim, porque não tem como modificar essas bicicletas na sessão, então podemos dizer sim que é mod, né? Tem muita gente trazendo aí do DMO, enfim, mas o que pega mesmo, olha lá, já chegou a segunda, que é a verde, muito top, para você se divertir, deixar suas garagens mais estilosas, enfim, muito top isso aí. Enquanto não chega a terceira, se você não faz parte do nosso Discord, o link está no primeiro comentário fixo, venha fazer parte, para você se divertir, pedir ajuda, trocar carros, não só do GTA, mas divertir, fazer amizades. Então venha para a nossa comunidade, tem sala para todas as plataformas. Olha só, chegou a terceira e última, a Blue, muito top, tem uma trinca agora, pode fazer aí nas garagens que você quiser, muito show de bola, fácil, ainda bem que voltou, né, depois que a Rockstar retirou aí o Z-Type, temos agora um novo veículo que é o Monroe. Se você não sabia, então... tá aí essa dica, espero que tenha gostado, comente, compartilhe, deixe o seu like, inscreva-se e ative o sininho para você não perder nenhum conteúdo do canal. Espero que tenham gostado e até a próxima. E a qualquer hora, a qualquer momento, que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.